Verdadeira amizade. Aristarco e Zed sempre foram bons amigos, amigos fiéis e inseparáveis. Zedinho, será que você pode me dar uma ajuda para a prova de história amanhã? Claro, Aristarco! Na sua casa ou na minha? Oh, pode ser na minha casa mesmo. E de lá, a gente vai pro futebolzinho, é? Ah, beleza! Os dois eram daqueles amigos que nunca deixam o seu parceiro de lado. Você começa escolhendo, Zed! Eu quero Aristarco! Certeza? É sim, rapaz! Sua vez, vai! Aqueles dois se divertiam muito, estudando, jogando futebol ou até mesmo quando ficavam conversando. Zedinho, você sabia que neste lago tem um pato selvagem? Ah, fala sério, né, Aristarco? Aqui não tem nem peixe direito. De onde você ouviu que tem pato selvagem aqui, cara? Sim, sim. Ouve só. Ah, não, Aristarco. Não acredito, cara. Olha só. Ô, Zedinho, daqui a pouco vão achar que é um bando de patos que está chegando. Verdade, Aristarco. Esses dois não tinham jeito mesmo. Era pra lá e pra cá sempre juntos. No entanto, um dia aconteceu algo diferente. O ano já havia começado e Aristarco e Zed eram veteranos. Ô, moleque, você ficou doido, cara? Me desculpa, foi sem querer. Sem querer o quê, seu novato? Me espera só que eu te pego na saída. Nossa, o que aconteceu, Zedinho? Ah, esse maluco aí trombou comigo e fez isso em mim, olha só. Ué, mas foi proposital? Ah, ele disse que foi sem querer, mas eu sei que foi proposital. Mas fique tranquilo, que a gente vai bater nele na hora da saída. O quê? Ficou doido, Zed? Isso não! Ué, doido por quê, Aristarco? Ele tem que aprender uma lição, cara. Esse novato é cheio de querer ser malandro aqui. Ah, eu, hein? Mas, Zed, o que tá acontecendo com você, cara? Você acordou mal-humorado de novo e vai descontar no garoto que não fez nada pra você? Como não fez nada, Aristarco? Olha só pra minha roupa, cara. Olha só como é que eu tô. Ah, Zed, mas ele disse que foi sem querer. Ah, Aristarco, sem mais discussões, cara. Você vai comigo ou não vai? Ah, me desculpe, Zedinho, mas como seu amigo, eu não vou. Você sabe que está totalmente errado fazer isso, cara. Não porque não há motivos, mas simplesmente porque ele bateu no rapaz. Você nunca foi de querer fazer isso, cara. Essa sua amizade, hein, Aristarco? Pensei que fôssemos amigos mesmo, hein? Mas você não é meu amigo de verdade, viu? Eu sim, Zed. Ó, e preste atenção no que eu vou te dizer. O amigo de verdade não é aquele que faz tudo que o outro faz, mas é aquele que sabe dizer ao seu melhor amigo quando ele está errado e tenta ajudá-lo a mudar. É, isso aí. Ah, só se for pra você, porque pra mim não é assim que funciona não, valeu? Até mais, amigão. A aula havia acabado e uma rodinha havia se formado na saída. Zed já havia saído e só estava esperando o coitado do garoto sair para que ele pudesse mostrar que era o tal. Chega aí, seu medroso! Vamos resolver essa parada agora! Olha, foi sem querer. Por favor, me escute. Eu lavo sua roupa se precisar. E lavar o quê, moleque? Você vai aprender a lição! No momento em que Zed ia partir para cima do garoto, o diretor aparece no local junto com Aristarco. O que está acontecendo aqui, senhor José Dirceu? Já para minha sala. Aristarco não botava muita fé que Zed fosse mesmo fazer aquilo. No entanto, quando viu que o negócio era sério, correu para avisar o diretor o que iria acontecer. Que vergonha, Zed. É isso coisa que se faça? Você nunca foi de brigar e você sabe que não tinha motivo nenhum para isso. Eu sei, diretor. Eu estou errado mesmo.
O Aristarco tentou me alertar, mas eu nem sequer ouvi o que ele me disse. Você terá que arcar com as consequências dos seus atos, viu? Nunca mais faça isso, Zed. Você sabe que esse tipo de coisa não leva a lugar nenhum. Você nunca consegue resolver algo assim na briga. Me desculpe, eu sei que estou errado. E aí, Zed? Oi, cara. Antes de mais nada, me desculpe por tudo. Não te ouvi. Fui um tonto. Realmente, você é meu verdadeiro amigo. Desculpa mesmo, viu? Ô, Zed, não se preocupe, cara. Eu estou aqui para o que você precisar, meu amigão. Chega aí,